Temos Urso de Mundo Novo e Sete de Dourados e comigo Amarildo de Carvalho. Amarildo, operaram Sete de Dourados aí no domingo, hein? Bom dia, prazer falar com você. Bom dia, Thiago, bom dia aos ouvintes. É verdade, eu não concordo com você, mas já passou, né, Thiago? Então nós temos que pensar agora no futuro. O futuro nosso é o próximo jogo lá em Mundo Novo, já com outra questão, com outro esquema tático, outros jogadores que já estão voltando, chegaram novos jogadores. Agora é esquecer esse jogo aí que passou e pensar só no campeonato, porque ainda é um começo. Amarildo, você como um grande zagueiro que foi, deve ter ficado furioso pelos dois gols, até pela jogada aérea. Quem falhou mais? Foi a sua defesa ou o goleiro? Ah, eu acho que os dois, né? Os dois. Não pode comparar tanto um como o outro, né? A responsabilidade dos dois. Mas a bola dentro da área pequena sempre é do goleiro, né? Então houve sim uma indecisão ali deles, dos meus zagueiros, né? Já foi cobrado, já foi falado. E ainda mais, você sabe que é a parte que eu mais treino na equipe, esse tipo de bola parada. E acabou acontecendo o que a gente temia. É, infelizmente, foi futebol. O futebol é quem erra menos, ganha o jogo. Foi o que aconteceu. Amarildo, você falou que o erro de arbitragem aconteceu, o jogo já passou, mas a gente tem que falar porque houve em vários jogos muitos erros. E aí, dois pênaltis para os Sete de Dourados, que o Marcos Matheus deixou de dar. E no sábado, quem vai apitar o jogo de vocês é o João Lupato, que também teve uma arbitragem muito contestada no clássico de Campo Grande, Comercial 2, CN1. Você está preocupado com a arbitragem? Indicou alguma coisa para a diretoria e está preocupado só com o seu time em campo? Como está sendo o trabalho essa semana? Não, preocupa sim. Ainda mais os árbitros, os líderes do Matheus, né, do Lupato, o pessoal errando, é preocupante. Se eles estão errando, imagina os outros, né? É, eu acho que deveriam analisar melhor, ainda bem que agora são todos mundo, né? Estão vendo que há erros e erros, complica um trabalho pior, né, Thiago? Você trabalha a semana toda, acerta a equipe, faz esse tipo de jogada, aí chega num jogo, num lance decisivo, o árbitro vai e não faz o que tem que ser feito, e prejudica o seu trabalho, né? Então é ruim, eu fico chateado com essas coisas, ainda mais com o Matheus, que é um cara que apita muito bem, apita o mestre brasileiro, sabe muito bem das regras, acho que não. Ele não foi mal intencionado, é que ele errou, faz parte, só que não pode errar tanto no jogo só. Amarildo, como que você vê o seu adversário, o Urso, vem frio, né, porque não estreou ainda, vai estrear diante do 7, e você já no segundo jogo oficial, o 7 tem mais vantagem por conta disso ou não? Não, no futebol não existe isso, né, tem uma torcada lá do Urso, né, e lá é sempre muito difícil jogar, tem que jogar o campo, o jogador fica mais aguerrido. Mas isso não vai ser preciso, não. Eu acho que o Sete, pelo que montou aqui, não podemos estar pensando em porque está jogando fora. Tem que pensar e fazer três pontos. E daqui para frente, pode dizer que vai ser assim. Nós temos que somar pontos e ganhar nos jogos. Não importa se é aqui dentro, se é fora de casa. Né? Apesar que a tabela esse ano não está muito favorável, nós vamos jogar duas partidas só para o YouTube, praticamente, que sempre duradão. O resto, todas fora, né? Mas tudo bem, vai ter a volta. Mas o importante é tirar os pontos fora de casa, porque a volta vai nos beneficiar bastante. O Carlos Nunes, técnico do Urso, vai estrear no comando do Mundo Novo no sábado, rasgou elogios a você, ele que vem do futebol paranaense. Você já teve a oportunidade de conversar com o Carlos Nunes, Amarildo? Não conheço, Thiago, não conheço. É, mas isso é bom, porque a gente tem um trabalho já feito há bastante tempo e é sempre bem-vindo esse tipo de elogios. Apesar de ser um treinador adversário, tem que ter cuidado com esse tipo de elogio, mas vamos lá, sim, sempre respeitando a equipe do Mundo Novo, sim, porque com certeza está sendo bem treinada e eu acho que vai ser um bom jogo. E aquele que tiver mais vigor, mais disposição em campo, com certeza vai sair com a vitória. Você não estava no 7 ano passado, mas o Mundo Novo eliminou o 7 na última rodada. É, da diretoria, da torcida, tem algum sentimento de vingança para esse jogo de sábado? Não existe vingança no futebol, né? Eu acho que é outra estrutura, lá é outro time, aqui também é outro time e outra condição técnica. Então acabou aquela rivalidade. É, eu acho que o ano passado eles montaram uma estrutura muito grande de novo, né? Investiram bastante também no futebol, como o Sete está fazendo esse ano aqui. É, agora eu não sei que jogador que eles têm, que eu não vi jogar, não vi treinar, que o Mundo Novo é a cidade mais distante daqui, então não dá para saber quase nada deles. Mas com certeza tem bons jogadores, tem bons jogadores que já ninguém é bobo, e ali está perto do Paraná também, eles contratam muitos jogadores daquela região. Amarildo, bom jogo no sábado e que na semana que vem, na segunda-feira, a gente possa falar só do futebol e que a arbitragem não influencie no resultado. Meu Deus, é que eu peço, cara, que se os árbitros chegam lá, apitam o jogo,
árbitro, eu não quero que ninguém me ajude não, Thiago. Eu quero que o árbitro apite o jogo, mais nada. Não queira aparecer tanto, seja mais um de campo e que faça coisa aqui para ninguém se reclamando. Tá aí a Marilde Carvalho falando da preparação do Sete Dourados para o jogo contra o Urso, sábado. Entrevista exclusiva no Futebol na Canela e no site Esporte MS.